Bom dia, pessoal. Então, bom dia, porque agora são 9h45 da manhã. Eu vou fazer aqui uma galeria IndieWare agora para vocês, ok? Uma galeria usando mouse move e a posição de mouse, né? Então, o PX e tem o PY, né? A posição do mouse na horizontal e a posição do mouse na vertical, ok? Então, estou com o Drawing View aberto. Vou criar aqui, ó. Outro arquivo, né? Basta clicar em More ou File New, tanto faz, para ele vir para essa tela. HTML, tipo Doctype, escolhi o 5 aqui, HTML5. Ok? Então vou fazer a estrutura aqui. Aumentar a fonte aqui. Ok. Galeria. jQuery. Beleza, vou salvar aqui da minha pasta. Então, tem uma pasta jQuery, né, que eu coloco os arquivos jQuery meu aí. Ok? Então, salvar aqui, ó. O que que tem nessa pasta? Tem o jQuery já, que eu já baixei, já está baixado. O arquivo jQuery, ok? Então, ele está aqui, ó, com o nome de jQuery, tá? Esse arquivo. Eu tenho uma pasta galeria, ok? Com 10 imagens, aí, ó. Ok? Então, o que eu vou precisar? De uma pasta com 10 imagens, o nome vocês escolhem, eu coloquei galeria e o arquivo jQuery, ok? Que é só baixar ele lá, tá aqui ele aí. Então vamos lá. Então vou salvar na minha pasta, ok? Então salvar aqui como galeria jQuery, pode ser isso, galeria jQuery. Salvar aí como galeria jQuery. Ok. Ele vai ficar assim, ó. Então ele vai ficar rodando aqui, ó. Essa parte de baixo. Aqui, a imagem aqui embaixo, ó. Tá vendo aqui, ó? As imagens rodam, depende de quando o mouse move, as imagens rodam. Então vamos lá. Então eu quero galeria jQuery. Tá aqui o arquivo aberto. Vou criar aqui. Já vou importar aqui o jQuery script type text JavaScript src, nome do meu arquivo jQuery, jQuery. Sua extensão js barra script. Vou abrir um outro script já para digitar nosso jQuery. Ok, barra script. Beleza. Então, carreguei o arquivo jQuery, porque nós precisamos que ele seja carregado em cima da escrita, né? Para ele funcionar. E aqui o body. E aqui embaixo ainda vou fazer o CSS, que vai ser coisa pouca, então vou fazer aqui mesmo. Então style type text CSS barra style. Beleza. Então aqui eu vou digitar o jQuery, aqui o meu CSS e aqui o meu HTML. Então vou fazer uma div de, lembrando que a div continua no HTML5, tá? Não saiu. Tá, então vocês podem usar aí normal que vai continuar sendo HTML5 caso div. É div de galeria. Vou usar uma outra div. Vou usar uma class. Chamar aqui de ampliada. Ok, barra ampliada. Uma classe. Debaixo dessa classe vou criar uma outra classe. Então uma div. Class. Mini. Barra mini. Beleza. Então, cria uma div galeria com id galeria. Cria uma outra div com uma classe ampliada. Tá? Dei uma classe para ela e o nome dela é ampliada. E uma outra div com a class mini. Beleza. Aqui eu vou colocar uma imagem. Então, lá dentro da minha pasta galeria, eu tenho 10 imagens. Eu vou colocar a primeira ali. Então, img src igual. Nome da pasta, galeria, nome da imagem, 1.jpg. Beleza. Copia. Então, eu copiei aqui essa imagem. E vou colocar 10 imagens, minhas 10 imagens que eu tenho aqui na pasta, na mini. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aí, ó. Coloquei as 10 imagens aqui na mini, ó. Na class mini. Então,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Tá aí as 10 imagens. Então, nosso arquivo tá assim, ó. Ok? Com todas as imagens, ó, jogadas na tela. Tá ok? Beleza, né? Daí nós vamos voltar aqui. Vou criar o CSS aqui primeiro. Tá ok? Depois é adicionar o jQuery a ele. Então, o que vai ter nesse meu CSS? Eu vou criar um seletor universal, que é o asterisco, né? E vou tirar a margem e o espaçamento dos meus elementos HTML. Beleza? Tá? O que que isso faz? É que aqui, ó, se você reparar bem aqui no canto, deixa eu ampliar aqui, ó. A imagem tem um pedaço branco aqui, ó, tá vendo? Essa é a margem de espaçamento que ele tem. Quando eu atualizar, ó, ele grudou aqui, ó, na borda. Tá ok? Para isso que serve a margem e o padding zero aqui. É o corpo do meu documento, meu body. Ok? Então, esse aqui é o nosso corpo. O corpo eu vou deixar aqui, eu já vou voltar a falar sobre ele e adicionar alguns elementos. Ok? Por enquanto fica só assim. Vou fazer a galeria minha, que é um ID, então é sustenido nome, né? Que é esse cara aqui. Aqui nele, né, vamos colocar uma largura. Vamos colocar uma largura de 100% para ele ocupar toda a página, tá ok? E vou colocar nele uma posição relativa, que é o quê? Tudo que tiver dentro dele, todos os tags HTML dentro da galeria com posição absoluta se alinha a partir dele. Depois disso, eu vou fazer a ampliada, que é essa cara aqui, ó, que é a minha imagem ampliada. Então, vai ser ponto ampliada. Por que ponto? Porque ele é uma classe, então se usa ponto para identificar uma classe. Vou colocar uma largura in-height. O que é in-height? In-height é herança, ok? Eu estou herdando do seu pai a sua largura. Quem é o pai dele? Galeria, porque o ampliar está dentro da galeria. Então, o que ele está herdando? 100% aqui. É, então, beleza. Vou colocar aqui uma altura também de in-height. O que que é? Ele está herdando a altura, tá? Eu estou herdando a altura aqui também para uma ampliada. Vou colocar um position fix para fixar. Por que position? Eu vou colocar depois a position fix para vocês verem o que que vai acontecer. Deixar assim, ó, sem a position fix. Ok? Tá ok, não mudou muita coisa. Depois eu vou colocar o position fix. Eu vou terminar esse aqui primeiro. Vou fazer tudo aqui só para vocês verem o que que vai acontecer. Daí. Ampliada. Ok. IMG. Por que IMG? Porque eu quero a imagem que está dentro da ampliada, somente essa. E o que eu quero fazer para ela? Eu quero dar uma largura e uma altura para ela. Ok? Só que eu quero que ele pegue o fundo da nossa tela inteira, o fundo do site inteiro, por exemplo, né? Então, in-height, herança. Como ele tem ocupando 100%, né? Eles vêm ocupando 100% aqui. Aqui ele também tem 100%. É a altura dele, nós, né, vamos colocar depois lá pelo jQuery para funcionar certinho. Que ele vai ocupar a tela inteira, né? Deixa eu atualizar. Já aumentou, como vocês podem ver. Claro que ainda não está o 100% certinho. A largura já está beleza. Ok? Por quê? Porque aqui, ó, se eu colocar aqui 100%, aí depois eu vou ter que tirar. Tá, essa minha imagem que tá vindo até aqui, ó, a imagem de cima, vai ficar bem certinho agora. Tem que ser no de cima. Tá no body aqui. Tá, vamos tirar aqui. Eu vou explicar depois, vai ficar tudo bem certinho, pessoal. Tá ok? Aqui nós tem que dar uma ajeitada aí depois. Tá, vamos fazer aqui. É que eu preciso adicionar o jQuery para ele fumegar certinho aqui. Eu preciso dar uma altura aqui, ó, para ele. Eu vou dar essa altura, mas como eu não sei a altura do navegador, porque eu sei a altura do meu navegador, eu vou fazer pela minha resolução. O cara vai olhar na resolução dele que é menor, é outra resolução, é outra altura, entendeu? Então eu preciso pegar a altura pelo jQuery. O jQuery vai descobrir a altura da resolução do usuário e vai adicionar ali, para sempre ficar igual, para qualquer resolução que o usuário olhe. Por isso, então nós vamos deixar assim.
Eu vou fazer a mini, que daí vai ficar melhor para nós entender. Então a mini tem um position absoluto. Por que absoluto? Porque ela está dentro de um relativo. Lembrando que aqui é relativo à galeria. O mini está dentro do galeria, então se alinha a partir da galeria, que dá uma posição absoluta. Eu quero do boot, eu vou alinhar a partir do boot, porque é para ele começar daqui, ó, do rodapé para cima, ok? Então o rodapé aqui vai ser a posição inicial dele. Então o boot, e eu vou subir um pouco, que zero é encostado no rodapé. Eu quero que ele suba um pouquinho, quero que ele afaste um pouco do rodapé. Quantos? 20 pixels. Quero que ele comece da esquerda zero. Tá? Vou colocar um background nele. Um background. Vou colocar o RGBA aí do CSS3, né? Que é colocar a cor em RGB. E o último é o alfa, né? 50%. Vamos colocar um espaçamento também de 10 pixels. Então ele vai afastar tudo que tem por 10 pixels, né? Para dar um afastamento legal. Beleza. Daí vamos para ponto mini img. Por enquanto não deu muita diferença lá, pessoal, ainda. Tá ok, ó. Tá meio bagunçado, mas estamos arrumando, ok? Daí o que eu tenho que fazer? Eu tenho que diminuir essas imagens, porque elas estão muito grandes, por isso que ficou daquele jeito. Então eu vou pegar aqui, vou colocar uma largura nas minhas imagens de 180 pixels, ok? Uma altura, então, vou colocar 140 pixels, uma margem 0, 0, acho que 10, 20 pixels, vou colocar uns 20 pixels, acho que vai ficar legal 20 pixels. Um do lado do outro, float left, uma imagem, ou seja, uma imagem do lado da outra. E vamos colocar uma mãozinha para dizer que ele é clicável, cursor pointer. Beleza. Salvamos e atualizamos. Ok, ó, tá aqui as imagens. Estão vendo que as imagens estão aqui, ó. Por que que ela não se alinhou a partir do rodapé? Que nem você falou, o professor criou uma barra de rolagem. Ah, por quê? Porque ele não tem altura ainda. Ok? Assim que nós colocar a altura nele, ele vai se posicionar bem certinho, não vai existir essa barra de rolagem. Vai ficar bacana. Só que essa altura eu vou fazer pelo jQuery. Então vamos lá no jQuery. Então eu vou começar aqui fazendo o quê? O abrimento do jQuery, no começo do nosso jQuery. Como é que eu faço isso? Então vamos lá. Document. Pronto. Read. Então, esse aqui é o começo do jQuery, né? Sempre vai começar assim, ou da forma abreviada, ok? Que é a mesma coisa, quer dizer a mesma coisa. Nada mais é que é falar para o documento que assim que ele estiver pronto, ou seja, assim que ele for todo carregado, executa os comandos daquele dentro. Então vamos lá. Eu vou criar algumas variáveis que eu vou precisar usar, que é a largura, a altura da a largura e a altura da janela do navegador, ok? Eu vou precisar saber o tamanho da minha div mini, ok? Já vou explicar por quê, tá? Só vou criar aqui e depois eu vou ter que diminuir o tamanho da largura para me sobrar um resultado que é onde meu mouse vai até onde meu mouse vai poder mexer com as miniaturas, tá? Ok? Que nós podemos chamar de aqui até onde o mouse pode mover, então, sei lá, distância. Nome que vocês quiserem colocar aí, pessoal. Nome de variável não vai interferir em nada aqui. Como é que eu faço para pegar a largura em jQuery? É fácil, né? Então é o Windows, janela, ponto, a janela do navegador, tá? E o que você quer pegar da janela do navegador? A largura, width. Pronto, pegou a largura. A altura, quer pegar a altura? Mesma coisa. Windows. Ponto range. Beleza, eu tenho a largura, eu tenho a altura do navegador. Agora eu vou adicionar essa altura à minha galeria, como eu falei para vocês aqui, ó. Tá ok? Então aqui eu vou adicionar a altura para a galeria. Só que a altura eu não posso colocar ela em porcentagem, que não vai funcionar. Então aqui você tem que exatamente especificar a altura,
por exemplo, 800 pixels, 700 pixels, 600 pixels, tem que especificar. Por isso que eu não coloquei aqui direto, senão não funciona. Então vamos lá. Então eu quero colocar onde? Eu quero colocar na galeria. Então sustenido galeria. Pronto, eu vou adicionar um CSS. Ok? E aqui eu coloco, então no CSS eu coloco, vou informar para ele a propriedade primeiro, qual que é a propriedade que eu quero colocar, a altura, né, que vamos adicionar no seletor galeria, tá ok? E qual que vai ser a minha altura? A altura eu peguei por aqui, ó, pelo jQuery, então altura. Se eu não concatenar ou concatenar, o Firefox reconhece, ó, já começou a reconhecer, tá ok? Então, aqui que eu tenho que fazer? Eu sempre gosto de adicionar o pixels, tá? Que é o mais que a concatenação mais pixel. Então, se aqui fosse, por exemplo, 800, é 800 mais pixel. Então, 800 pixels. Ok? Ó, não muda nada, tá? Mas é sempre bom colocar e evitar aí os navegadores mais antigos e assim por diante, ok? Então, eu coloquei aqui, adicionei a altura, já deu um. Mudou um pouco o visual, nós já tá mais bacana, tá ok? Agora, para que essas imagens miniatura avance, ok? Para lá, ela passe do meu navegador, ok? Para lá e não cair um para baixo, o que acontece? Como elas estão ocupando um espaço maior que a resolução da minha tela, o que está acontecendo? Ele não consegue ir mais para o lado, então ele começa a cair para baixo. Normal, padrão CSS. Então, eu vou vir aqui, eu vou falar que meu body é maior. Então eu vou pegar meu body, vou dar um tamanho qualquer aqui, sei lá, uns 3.000 pixels. Não, pode ser 3.000 pixels. Se ficar maior não tem problema, né? Não pode ficar menor. E um overflow hide. Por quê? Porque se você fala que ele tem 3.000 pixels somente, ó, e atualiza. Então, ó, beleza, tá vendo? Foi até, ó, a minha imagem acaba aqui, ó. Aqui é só até aqui que ele tem que ir, ó. Aqui e até aqui, ó. E ele tá indo pro lado. O que que eu vou fazer? Eu vou falar para ele que ele vai ter um overflow hide. Ou seja, tudo que passar dessa resolução do body normal, a resolução do navegador normal, não apareça. Então aí, ó. Ok. O que que aconteceu? Já não tenho mais, apesar que esticou a imagem aqui daí, ó. Você pode também, pessoal, colocar a largura aqui no body, a mesma largura da mini. Aqui, ó. Que a mini, o que que é? Essas imagens aqui debaixo. Você pode colocar ela na mesma largura para ficar a imagem de fundo na mesma largura para não esticar aqui, ó. Né? Senão ele tá esticando a imagem que tá ficando feio o negócio. Tá, isso aí depois eu só vou diminuir mais um pouco. Tá, 2.500. Isso aí é fácil, aí depois vocês resolvem esse probleminha, né? Só o um negócio que é ensinar como fazer a galeria, clicar e trocar a imagem de fundo, tá ok, pessoal? Então, beleza, deixei com 2.500. Ok, beleza, tá aqui as imagens, tá espaçamento. Aqui tá tudo certo, o que nós tem que fazer agora é fazer ele mover essas imagens quando eu arrasto o mouse para lá, para cá, né? Então é isso que nós vamos fazer agora. Então eu preciso do tamanho da mini, da div mini. Então vou pegar a variável tamanho. Quero saber o tamanho da div mini. Fácil. Mini é o tamanho da mini, né? O tamanho da div, ok? Tudo que tem dentro dela, o tamanho dela inteira. Então é fácil. Ponto .it. Moleza, né? Pronto, aqui eu tenho o tamanho dela. Tá ok? Daí eu preciso do quê? Eu preciso pegar a variável distância para mim saber a distância entre uma e outra. Entre o tamanho da div inteira que ela está passando, body, e a largura que tem a minha janela. Então, como é que nós vamos fazer isso? Eu vou pegar o tamanho, o tamanho aqui, ó, ok? E diminuir da largura. Vai me retornar um resultado aqui, ok?
Porque o tamanho é maior que a largura, então vai me dar um resultado. Qual o resultado? Não sei, se é uns 800, 600, 400 pixels. Basta dar um alerta à distância, vocês vão ver. Tá ok? Beleza, feito isso, agora moleza aqui, ó. Ponto mini. Ponto mini IMG. Não... Quando eu clicar. Não, vamos fazer com o mover primeiro. Porque eu vou ter que fazer o IMG, que é quando eu clicar na imagem, e o mini quando eu mover. Beleza, vamos fazer o mover. Aqui é o mouse. Mover. Function. Vou fazer rapidinho, senão vai ficar muito grande essa região. Então, quando eu mover o mouse na mini, o que que vai acontecer? Eu vou pegar e vou mover a div mini inteira. Como é que eu faço para mover a div mini inteira? Diz quem que é a própria mini, né? Então, tis.css. Aqui eu coloco left, que é a posição left, que é a propriedade, depois o seu valor. Eu vou adicionar aqui menos, porque eu quero que ele vá para o outro lado, então é negativo, quero que vá para o lado negativo. Mouse.pgx. Tá, de onde é que você tirou esse mouse.pgx? Claro que se você testar não vai funcionar aqui, porque não. Onde é que eu tirei aquele mouse? Não existe, né? Na verdade, quando você move o mouse em cima da mini, eu posso passar um parâmetro. E esse parâmetro eu vou chamar de mouse. Quando eu coloco mouse, é o parâmetro que eu passei aqui na função. Tá aqui, ó. É o mesmo parâmetro. Ponto pgx, a posição de x, tá? O pgx é a posição de x do mouse, menos. Então, por exemplo, se a posição tiver 200, é menos 200. Ele vai ir arrastando a imagem. Quer ver? Está movendo, tá vendo? Só que ele está movendo e sobrando um espaço. Tá vendo que ele está sobrando espaço aqui, ó? Ó, ele sobra esse espaço em branco. Aí eu não queria sobrar esse espaço, eu também não queria. Então, por isso, por sobrar aquele espaço, que nós calculamos a distância aqui, ó. Tá ok? Então, nós vamos pegar e fazer um if, uma condição. Vou fechar essa condição depois. E esse tiro fica dentro da condição minha do if. Que condição é essa? Eu vou falar que o mouse ponto x, ok, tem que ser menor que a distância, que a distância foi o que nós sobrou, que nós calculamos, tá ok? Daí ele consegue mover bem certinho. Então vamos testar, atualizar aqui, beleza, ó. Só que aqui eu poderia sobrar um espaço, tá vendo que aqui sobra um espaço aqui, ó, e aqui ele encaixou bem certinho, ó. Ok? Então, nós vamos fazer sobrar um espaço. Então, distância mais uns 20 pixels. Distância mais 20. Acho que uns 20 tá bom, né? Atualizar. Sobrou, mas sobrou muito pequenininho ali. Olha, sobra. Ah, tá vendo que sobrou aqui? Tá bom. Ok, então tá sobrando, tá rodando. Conforme eu mexo o mouse para um lado e para o outro, ele mexe as imagens aqui debaixo. Legal, né? Só na posição X. E quando eu clicar, eu quero que troque também as imagens de fundo. Tá ok. Então aqui eu vou fazer o clique. O clique é muito rápido e simples de se fazer, né? Então, ponto mini img ponto clique function. Então, quando eu clicar na imagem, ele executa uma função. Essa função é fazer o quê? É pegar, criar uma variável para armazenar o atributo src da mini, da miniatura, da imagem miniatura. Então, tis.attr, o nome do atributo que eu quero é o src. E vou pegar depois, ponto ampliada, espaço img, vou atribuir a ela. Coisas bem simples aí de se fazer. src, vírgula, img. Beleza, pronto, está terminado. É. Deixa eu ver se eu não esqueci mais nada. Às vezes eu falei que ia colocar algo depois aqui e acabei não colocando. Ah, tá ok, largura, altura, posição. Beleza, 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 beleza. Eu acho que era isso aí, pessoal. Se esqueci de uma coisa, eu já vejo, né? Já colocamos. Beleza, vamos testar aqui, né? Já, meu.
Então tá aqui as imagens se movendo de um lado para o outro. Clicou, trocou, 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 trocou. Tá trocando. Ah, beleza. Tá, filé. Ok. Então tá trocando, hein? Quando você clica, ele move a imagem, ó, para um lado e para o outro. Clicou, ele vai trocando. Ok? Claro que teria, dá para dar uma arrumada bem melhor, dá para clicar e mudar o fundo, mas o que eu queria realmente mostrar é essa movimentação do mouse aqui embaixo, ok? Beleza? O resto foi só bônus, quer dizer, né? Na verdade, vocês podem melhorar muito e muito mesmo essa galeria, ok? Vai da criatividade de cada um de vocês. É só mais para mostrar um pouco sobre a posição do mouse do jQuery. Tá ok, pessoal? Qualquer dúvida, manda um e-mail para nós. Vou deixar de volta meu e-mail para vocês. Tá ok? Vou colocar uma fonte maior aqui para exibir o nosso e-mail. Que é trainingweb2@gmail.com. Então, trainingweb2@gmail.com, ok? Qualquer dúvida aí, ou vocês estão tentando melhorar a galeria, não estão conseguindo, mandem para nós e vamos tirar suas dúvidas aí. Ok? O site da trainingweb.com está com desconto aí no curso do web design também, tá? Com 50% de desconto aí no curso do web design profissional. Ok? Onde você vê essas e muito mais videoaulas aí. Tá ok? Então tá aí. Tá? O curso do web design inclui todos os módulos nossos num só curso. Tá? Então são todos esses módulos em um único curso aí, tá? Então fique com Deus, pessoal. E qualquer dúvida, manda um e-mail. Até mais.